A minha maior escola, na verdade, foi ouvir música, porque eu até estudei aqui e ali, mas eu nunca conseguia estudar muito. Eu ia lá na escola, entrei na Escola Municipal de Música, fiquei 2 meses, saí, daí eu entrei no ano seguinte, fiquei 2 meses, saí, o pessoal, nossa, mas é difícil de entrar, por que que você entra, você sai? Eu fazia força, mas não conseguia continuar. Bobagem, devia ter continuado. Eu ouvia música e essa foi a minha maior escola. A minha primeira referência musical foi Raul Seixas. Eu cresci menininho ouvindo Raul Seixas, que eu gostava muito dos arranjos já, que era o Miguel Cidras que fazia, que por a gente estar muito acostumado a ouvir Raul Seixas, a gente não presta nem atenção nos arranjos que está lá no fundo, para a gente é a letra ali, a gente nem presta atenção mais naquilo. Então, eu já comecei a prestar atenção desde menininho naquela coisa da orquestra misturada com o rock. Depois eu comecei a ouvir Beatles. Nos anos 80, surgiu para mim o pessoal da vanguarda paulista, Arrigo Barnabé, Itamar Assunção, Grupo Rumo. Aí eu fui crescendo e falei, puta, era isso que eu queria fazer. Aí apareceu o computador na minha vida, eu comecei a falar, puta, ó, eu consigo fazer o que eles faziam. Ou pelo menos tentar fazer o que eles faziam. Com a minha cara, né? O Itamar, por exemplo, tinha aquela coisa, aquele swing, aquela coisa diferente, aquele jeito de fazer dele, né? Que é difícil falar, eu tenho um quê de Itamar aqui, eu não tenho nada de Itamar aqui, mas graças a ouvir Itamar, eu sou o que eu sou hoje. O Premê também, eu não tenho nada de Premê aqui, mas graças a ouvir muito Premê, eu construí a minha música. O Arrigo Barnabé também, eu não tenho nada de atonal aqui, mas graças ao Arrigo Barnabé, eu sou o que eu sou hoje. A partir de tudo que eu vivi, tudo que eu ouvi, tudo que eu estudei, todo o conhecimento que eu adquiri, eu crio as minhas canções hoje em dia. Na época não tinha internet, era muito mais difícil de ter acesso, saber quem fez aquilo, quem fez aquilo outro. Eu ia lá nos sebos, comprava vinil pra caramba e ficava sempre olhando ficha técnica. Falava, nossa, Rogério Duprat! Eu vi disco de Sai Guarabira, Rogério Duprat, meu Deus, Sai Guarabira com Rogério Duprat. Eu comprava correndo, meu. Eu acho que a grande resposta da vida é existir perguntas. Eu acho que eu não vou falar disso aí, não. Esse é um momento muito ímpar da vida. Chá verde. Uma jarra dessa daqui. Umas 2 jarras dessas por dia. Que eu tomo chá no lugar de água. O chá, ele tá constante na vida. Eu levo ele pra lá, levo ele pra cá. É bom que é portátil, né? E como o processo de criação é em casa, que o estúdio meu é aqui em casa, então já era, eu levo o chá pra cá e pra lá. O estúdio, na verdade, ele fica dentro do meu lar. Eu construí ele, o projeto dele foi poder fazer as minhas coisas, poder gravar as minhas músicas, poder ter liberdade de criação, poder fazer tudo o que eu sonhava, assim, tudo que eu sempre sonhei fazer da forma que eu quisesse, no momento que eu quisesse, sem me preocupar com horário de estúdio, sem me preocupar com mais nada. É mais um estúdio de criação. É demais. Era só cello? Só cello. E você colocou trombone? Sim. Pô, ficou demais. Gostosinho, né? Legal. Eu achei legal. Muito bacana. Gostei. Parece música meio indiano, árabe, não é? Tem que falar alguns nomes de música, alguma coisa na música, né, moço? Ela só toca, ela não canta, ela só toca. Como é que eu vou saber qual é a música que tá cantando? Eu vou te falar pra vocês. É uma música que... Pá, é uma música que
tudo bem, mas aí no fundo, no fundo, a gente ouvindo bem, tem outras palavras, assim, outras coisas bem escondidas. É pra dormir? Não, eu tô por fora completamente. Nossa senhora. Achei legal. O toque foi legal. E não deu pra sentir uma reação por causa que não sabia qual é a música que tá cantando. Au! Mas aí você tem que ouvir bem, ouvir umas duas, três vezes pra você ver, ouvir o que que a pessoa, o que que tá falando, o que que tá sussurrando e tudo mais, entendeu? Tá bom? Legal, obrigado. Pode cortar. Eu tenho muito trabalho meu que tá ali empoeirado, sabe? É difícil, porque a gente faz o trabalho pra gente ser ouvido. Então você fazer um trabalho pra ficar lá empoeirado é um desestímulo. Eu vejo muita gente competente, mas eu não vejo gente experimentando. Eu mesmo, no trabalho que eu faço, eu acho que não é um trabalho experimental. É um trabalho competente, que tem sequelas do experimentalismo que eu ouvi. O mundo tá aí pra gente experimentar. Então, o que que a gente faz? A gente experimenta, a gente se reprime, a gente se massifica, a gente vai querer tocar no rádio. A gente faz o quê? A gente faz uma música para tocar no rádio, e aí? Quem que vai contratar a gente para tocar no rádio? Quem que vai pagar o jabá da gente para tocar no rádio? Então, já que não tem isso, vamos experimentar, já que a gente não vai tocar no rádio, nem se a gente fizer música para tocar no rádio, vamos experimentar. Então vamos pôr para fora o nosso sentimento experimentalista, sabe? Acho que eu dei uma viajada boa. Em todo o trabalho que eu faço, eu procuro botar um pouco de mim nele. A minha composição, ela tem o meu estilo. Ele faz parte de mim, né? Daí, se o cara gosta de mim, ele tá feliz aqui. Se ele não gosta, não tem nada a ver ele tá aqui. Velha tarde, tô de mau humor. Cai a tarde, velha tarde, mas o meu amor não chegou e já tá tarde, mesmo tarde, não é tarde. Cai a tarde, velha tarde, nunca é tarde, menina. Já tá tarde, muito tarde para o meu amor, mesmo tarde, não é tarde, tirei o tumor. Cai a tarde, a bailarina, cai a tarde, abre a cortina, já vai tarde, a velha tarde, nunca é tarde, menina. Essa canção Nunca é Tarde, eu compus faz uns 15 dias e eu tive como inspiração o Rogério Duprá para fazer o arranjo. Usei alguns metais, assim, algumas coisas meio maluquinhas assim, no meio, umas coisas meio aleatórias. Foi ouvindo Chico Buarque também que eu pensei em fazer essa canção. Ela usa um piano que lembra um pouco Deus Lhe Pague, do álbum Construção. Eu estou expressando um momento de inquietação, meu. É um momento em que eu queria mostrar um pouco da minha forma de compor e de arranjar. E queria traduzir isso naquela canção. Daí nasceu Nunca é Tarde. Aqui o Duprá consegue fazer um concerto na USP e tocar no Chacrinha. Sabe aquela? O Caetano canta e os irmãos Campos dão opinião, você entendeu? Décio Pignatari. Isso só no Brasil acontece. Tudo que ele pegava, ficava a marca Duprá. E hoje em dia, e é tão importante que você vê as pessoas hoje em dia aqui no Roberto, ainda falam dele, por mais que a mídia não fale, por mais que as pessoas... Ainda, sabe, se sentem influenciados, agradecidos pela colaboração dele. Então, a importância do Duprá realmente é essa, dar um embasamento a uma coisa que podia ser uma porra louquice, simplesmente, entendeu? E não era, tinha uma disciplina naquela loucura. E o Duprá deu isso.
Quando eu vi o edital, eu vi o Rogério lá no meio, eu falei, adoro a Tropicália, adoro as coisas que ele fez, desde a fase de compositor erudito dele até a fase que ele fazia arranjo pro pessoal. E quando eu vi ele lá, falei, pô, eu vou fazer uma brincadeira em cima do Rogério. Era extensa a música dele, né? Daí eu peguei e falei, vou decepar, desmembrar isso aqui, até criar uma nova música a partir da música dele. Daí fiquei lá cortando, brincando no estúdio, copiei, colei. Daí eu falei, e agora? O que eu vou fazer? Vai um pouco de intuição, um pouco de experimentar. E daí a gente vai vendo o resultado. Foi uma coisa bem, bem doido, assim, porque foi meio rápido até. Numa tarde eu fiz. Parece que a música nasceu assim, sem querer... Sem exageros, né? Daí eu adicionei algumas vozes, depois adicionei alguns efeitos e fui chegando. Até comecei a falar, putz, agora precisa de alguns instrumentos. Aí eu peguei um cello sampleado, meio que dupliquei em cima do cello já da música dele, que era a coleção de 6 pequenas peças para violoncelo. Coloquei uns metais, alguns efeitos de orquestra e fui construindo. E também tinha uma guitarra o tempo todo, que essa guitarra, ela, a função dela, na verdade, é criar um caráter de tensão. É uma guitarra que o barulho está valorizado. O que eu fiz aqui? Eu construí ela, se você for analisar ela, ela está quase com um traquejo de canção popular. Porque ela tem lá tema A, tema B e tem um outro movimentozinho ali. E tem até uma coisa meio tanguística. Lembra um pouco, se não fosse a coisa tonal, lembrava muito Astor Piazzolla, aquele tango contemporâneo. Eu peguei só a parte mais rítmica dela, porque ela tem vários movimentos. Eu peguei essa parte rítmica e ficou quase um tango. Eu acho que ouvir música mudou a minha vida. Eu não me continha, sabe, quando eu era moleque. Eu queria ouvir. Era muito louco. Esse hábito era muito legal. Eu vinha num sebo desses aqui do centro e comprava de 10 a 15 discos, assim. O Zé Rodrigues é um cara que eu gosto muito. Pessoal de Minas também eu gosto muito, Milton Nascimento. Língua de Trapo eu gosto bastante. Os Mutantes, né, que acho que influenciou todo mundo. Tem o Rogério Duprat aqui. E eram discos assim que eu ouvia repetidamente. Eu ficava acompanhando as letras, analisando tudo. Era muito legal. Falo analisando, mas era uma coisa totalmente intuitiva. Era uma viagem minha ali, porque eu não sabia nada da vida, não sabia nada de música, não sabia nada de nada. Aquilo lá é como se fosse um primeiro amor que eu tive. O primeiro contato que durou anos, anos e mais anos. Os próximos amores são muito legais também, mas é difícil ser igual ao primeiro amor. A música desperta isso, né? Ela desperta sensações nas pessoas. E isso é interessante, mesmo que te leve para o lado negro. Ela está fazendo o papel dela ali. E é muito legal. Toda a harmonia que eu pego assim no violão, eu vou traduzindo para os outros instrumentos. Por exemplo, tem o baixo, tenor, soprano, contralto, eu vou lá e distribuo para outros instrumentos. Eu faço tudo muito solto, mas eu penso, né, na teoria, na harmonia, no violão, usando... Tem muitos compositores que usam o piano, porque o piano tem uma visualização maior, mas eu uso o violão. Aí eu vou traduzindo as cordas do violão para outros instrumentos, vou distribuindo isso para a orquestra toda. Eu gosto muito de utilizar a coisa do rock, guitarra, baixo, bateria, e pôr quarteto de cordas ali no meio, fazer uma brincadeira ali, aqui, usando orquestra. Coisa que os tropicalistas usavam, coisa que o pessoal da vanguarda usava.
vanguarda pelos anos 80 usava, na verdade, não é nada de novo que eu faço, é uma característica. Você não pensa na nota, eu penso no que está saindo, no som. Eu acho que um ruído entra ali, então vou colocar o ruído. Não pense se o ruído está em dó, em lá e na nota que seja. Se está soando legal, é o que está valendo. Muitas vezes, a música eu faço de uma forma intuitiva. Geralmente, eu faço intuitiva. Agora, às vezes, eu penso um pouco na teoria também e vou pensando na harmonia, nos contrapontos. Agora, muitas vezes, eu não penso em nada. Inclusive, se você for analisar, deve estar cheio de erros grotescos, harmônicos. O software é como se fosse a minha banda, né? Estou experimentando aqui, eu tenho o recurso que eu quiser, eu tenho a instrumentação que eu quiser. Tem uma biblioteca de timbres aqui absurda, assim, mais de 1000 títulos de sampler, né? Uma coisa inusitada. Eu posso ter um assobio da América Central como um piano desafinado da Etiópia. Eu tenho tudo aqui. Então é muito interessante. São recursos assim, sem fim. O que eu preciso é saber usar a minha criatividade para usar isso aí. Não adianta ter recurso se você não tem inspiração, se você não sabe como fazer. Então é tudo uma somatória. É uma encrenca, né? Agora eu tenho que falar o que eu acho da música. Me senti agora do jeito que eu tô livre, não, mano. Vixe, fala aí o que tá acontecendo. Ele sabe. Agora eu viajei agora. Esqueci de tudo, ó. Esqueci de todos os problemas agora. Eu gosto dessas encrenquinhas. Eu acho que ela é meio atutente, aí depois ela começa a ficar aventurada, no fim, assim, né? A música é boa, mas é muito de boy. Pra mim é meio agitada demais. Eu gosto mais de coisa mais. Eu sou do tempo mais antigo, né? Essa aí é mais pra boy. Eu dançaria com a minha esposa, mó barato. Com certeza. Na hora eu gostei sim. E olha que nós gostamos mais de funk, nós é maloqueiro mesmo, você tá ligado? Funk, pagode, isso aí já é forró. Mas gostei sim. Eu já cansei de viver iludido só pensando em você. Quando eu penso na minha música hoje em dia, eu não penso em dinheiro. Eu penso em ser ouvido, em ser conhecido. Então, se uma gravadora me proporcionasse isso, independente do dinheiro que me trouxesse, pra mim seria legal. Se não tivesse essa possibilidade de ser ouvido, pra mim dá na mesma. Eu tenho internet. A internet é minha gravadora. Se eu quiser compor um chachado amanhã e disponibilizar ele na internet para o mundo inteiro ouvir, eu faço. Se eu quiser fazer um rock dodecafônico, eu faço. É muito interessante esse lado. Eu faço o que eu quiser. Eu sou um compositor. O que o compositor faz? Ele cria, ele compõe. E isso, eu nasci para isso, entendeu? Se eu não nasci para isso, eu acho que eu tô meio perdido, uma hora eu me encontro e sei lá. Na vida, eu sempre parto do seguinte princípio. Eu acho que tudo é possível, sabe? Um dia eu quis tocar violão, eu fui lá e aprendi. Um dia eu quis montar um estúdio, eu fui lá e montei. Eu aprendi tudo sozinho, aprendi a mexer em tudo. Fiz tudo que eu sei fazer, eu sei fazer sozinho. Eu posso ter tido uma aulinha aqui, outra aulinha aqui, ali, de música, mas eu fiz tudo sozinho, aprendi tudo sozinho. Eu acho que é possível, sim, viver de música, é possível ser feliz com música. Se eu não partisse desse princípio, eu já tinha desistido da minha carreira. Thank you.
Na verdade, foi uma surpresa quando eu recebi a música do Roberto Gava. A primeira vez que eu ouvi, eu tive essa grata surpresa, assim, de ser uma coisa mais sofisticada e tal do que eu pensava. Eu comecei a notar uma certa tensão na música, assim, né? É muito tensa. Parece que é uma pessoa que está... Uma sensação de você estar no fio da navalha, assim, né? Aí a primeira ideia que eu tive foi enfim, colocar... E tentar ilustrar isso com uma situação de tensão, uma pessoa tensa, uma pessoa nervosa, uma pessoa preocupada. Naquele dia, eu tinha visto numa livraria uma releitura do Pequeno Príncipe, feito por um quadrinista francês que eu gosto muito, chamado John Sfar. E eu tava com aquela coisa de Pequeno Príncipe na cabeça, aí eu pensei, que tal o Pequeno Príncipe? Mas um Pequeno Príncipe alienígena, num planeta... Com problemas, digamos, mais contemporâneos do que simplesmente baobás, né? Enfim, apesar de ser um desenho fofinho e tal, né? Um pequeno marcianinho ali, um pequeno alienígena, né? Às voltas com seu planetinha e tal. Mas ele tá muito tenso e tal, porque, enfim, o ser lá que ele ama tá em constante perigo e ele tem que tomar conta de tudo e tal. Quando eu joguei a música ali, ela meio que entrou dentro da animação e ocupou aquele espaço, para mim, a grata surpresa, assim, de uma maneira que eu achei ótima, assim, fiquei bem satisfeito.